Sem dúvida nenhuma, durante todo esse ano de 1995, uma loja que cresceu bastante, que fez muito sucesso no Shop Tour, que trabalhou direitinho com a política que a gente já sabe que é apropriada, preços honestos, boas qualidades, bons atendimentos, foi essa daqui, a Estiluz. E é por isso que nesse final do ano a gente vai mostrar algumas promoções imperdíveis e eu convido para que você venha conhecer. Se você ainda não veio, pense bem, muitas pessoas já passaram por aqui, compraram e voltaram. Pessoas do interior vieram comprar nessa loja, tá? É uma loja que realmente vendeu muito. Por quê? Porque tem qualidade e tem preço bom. Por exemplo, aqui em cima, esse ventilador acho que foi campeão de vendas durante todo o ano. O preço continua o mesmo, gente. À vista, R$ 81,00. Se você quiser, três parcelas de R$ 30,00. Tá um ventilador bem bonito. Tem oxidado também. Esse daqui, olha, ele é de um globinho. À vista, R$ 54,00. Você pode pagar em 3 de 20, tá? É o mesmo preço. Eles capricharam nas promoções e conseguiram manter o que é mais importante. Aqui, olha, arandela, um produto diferenciado. Tem várias tonalidades diferentes. Qualquer uma, três parcelas de 10 reais. É um preço bem especial. Luminária para gabinete aqui em cima, olha, para você colocar em cima da pia, isso é nota 10. A gente precisa de bastante luz na hora de cozinhar, né? Essa daqui é uma luminária de 15 watts, completa, americana, R$ 32,30. Na verdade, eles vão fazer um preço ainda melhor, vão te vender a três parcelas de 9 reais. Aqui do lado, a luminária de 20 watts, três parcelas de 12 reais. E por aí vai, gente. Essa loja tem muita coisa bonita, inclusive peças de decoração, lustres, abajur, coisas realmente diferenciadas para sua casa ficar com estilo e com luz. Promoção até quarta-feira, de segunda a sexta de 9 às 8, sábado de 9 às 5, domingo de 9 às 2. Na Serra de Bragança, 650, Tatuapé, 293-5254, é o telefone da Estiluz. Um Natal iluminado aqui.